povo já vai dançando, já vão zoando um pro outro. Ah, você não vai com nada, não vai com nada. Rapaz, assim. É mais ou menos assim. Sabe o que eu falei do Marquinho do Moço do Rio, meu amigo dela de São Bernardo? Um abraço pra você, Marquinho. Essa música tá com nada. Tem tudo Marquinho, sou inocente, tá? Tenho nada com isso. É a cara do Marquinho. O pessoal quiser conhecer mais o seu trabalho, acessa teu site. Sim, tem o site andresaoficial.com.br. Andresa com Z, tá, gente? Andresaoficial.com.br. E as redes sociais também, as pessoas me encontram como Andresa Oficial, em Twitter, Instagram, Snapchat, Facebook, tudo Andresa Oficial. Vou dar um recadinho aqui pro pessoal que tá assistindo. A gente vai ter um torneio aqui do meu amigo Dinho. Um torneio chique total, ó. Dia 25/6. O torneio do Pesqueiro Lago Azul em Atibaia, legal? É, vai ser um torneio entre amigos, mesmo, a renda vai ser simbólica. Então você participa lá, entra no Tudo de Pesca, você é amigo pescador que tá no grupo, que tá na internet. Tudo de Pesca, entra lá, vai ter o torneio no Pesqueiro Lago Azul em Atibaia no dia 25/6, ok? Vai ser show de bola, vamos estar lá, vai estar toda a equipe do Pesca Show na TV, vai estar minha amiga Lair, toda a turma lá, o amigo também Daniel da Carpos, um abraço, meu amigo, obrigado pelo carinho aqui, deixou o recado pra gente, um abração pra você também aí, velho. Ih, rapaz, mas tem recado, hein? Tem recado já, vou dar um alô pra todo mundo aí, aguenta aí que não, né? Aguenta que não, vamos. Aliás, falando em aguentar, o pessoal quer saber da pescaria, né? Essa segunda parte, dá uma olhada aí, o que aconteceu, rapaz? É só peixe bonito, meu filho, só coisa legal. Pesqueiro Pouso Alegre, em Ribeirão Pires, o meu amigo Milton. É legal porque vocês vão ver que é uma ação, durante o inverno, a gente gravou faz pouco tempo, agora uma semana. É fantástico o que aconteceu pra gente, foi surpresa, porque a gente chegou lá, tava 16 graus mais ou menos na água, pra você ter ideia. Tava bem gelado, porque as temperaturas caíram muito. Então, Pesca Show na TV, direto do Pouso Alegre, do Pesqueiro, em Ribeirão Pires. Rafa, manda bala aí, meu filho. Veja bala. Na TV tá de volta aí, você curtindo em casa, obrigado pela audiência, pela paciência com a gente, né? A gente tá aqui direto do Pesqueiro Pouso Alegre, em Ribeirão Pires. Bateu um papo aqui com o Milton, tá o Alair da Massa do Cola com a gente também, toda tá clã reunida. A gente batendo um papo aqui, meu amigo Alair mais uma vez, dando uma força pra gente aí. E o Milton, que é um grande ser humano, um grande cara, um amigo de muito tempo. Eu sou um frequentador assíduo aqui já do Pouso Alegre já há um bom tempo. O seu Oswaldo já faz um tempo. Oswaldo Risquinho, Digão também. Né? Quanto tempo já de Pouso Alegre e Pesqueiro? O Pesqueiro tem 21 anos, né? Mas a gente, em experiência de peixe, a gente tem mais de 30 anos. Porque antigamente a gente produzia peixes ornamentais, carpas coloridas, quinho. Então, experiência em piscicultura a gente tem mais de 30 anos. Hoje os lagos contam. Quantos lagos hoje tem no pesqueiro? Para pesca nós temos 6 lagos, né? Tem esse principal aqui e os menores para tilápia. Certo. Os exemplares, tipos de peixe que você vê por aqui, quais são? O carro-chefe é tilápia, né? Tilápia é o peixe mais procurado. Aí na esportiva é o tambacu, né? Tambacu, carpas, pintado. Matrinchã, piau. Tem bastante piau, a gente já testemunha isso. Uma vez a gente veio com o Risquinho aqui fazer uma pescaria, nunca vi esse homem, mas foi mais de 30. E não é papo pescador não, hein, meu amigo? Piau, principalmente nessa época, faz a festa. É verdade. A tilápia para, o piau aparece. Então, na verdade, a gente tem uma ação, né, com a massa do cola. A gente tá vindo tanto com a massa de tilápia quanto a massa de tamba. Hoje, por incrível que pareça, até quando nós chegamos a gente viu a água. Hoje estava uma sensação térmica de 16 graus, 16.0. É um limite, né, na verdade, que a gente fala, né? E é muito importante, com tudo isso aí, com a massa do cola
e com o teu lago, com essa ação. Então você tá vendo durante a pescaria aí, a gente com tilápias, com pacu, com tamba. Então isso é muito importante. Tem algum cuidado especial com o lago que você tá desenvolvendo alguma coisa? Para limpeza do lago, com os seus projetos novos aí, de implantar mais peixes, como é que tá? Não, os cuidados com o lago são sempre o mesmo, né? A gente mantém o pH, joga sal, né? Faz, tira a lâmina do lodo do lago, né? Isso seria os principais. Aí manter a qualidade da água, né? Não colocar peixe demais nem a menos, né? Esse é um ponto muito difícil, né? O equilíbrio é muito difícil. Nem 20 anos de pesqueiro, às vezes, a gente consegue acertar bem. É, porque no inverno você precisa ter mais peixe, no verão tem que ter menos, senão é perigoso, é crítico, então... Antigamente a gente tinha muito problema no inverno por causa do frio, né? Uhum. Hoje com aquecimento global, nossa preocupação hoje é o calor. O calor no verão está matando mais peixe que no inverno. Certo. Né? Então... Ô, Alain, você como produtor de massa, de iscas, há uma preocupação em relação ao como ele está falando, o próprio pH da água, tomar cuidado com em si, porque justamente embaixo as bactérias juntas tiram oxigênio da água, né? Através de muitas iscas, as pessoas que não tomam cuidado. Né? Com certeza, inclusive hoje a maioria dos pesqueiros estão diminuindo a quantidade de seva, poluir menos a água, até colaborar com os pesqueiros, né? Porque quanto mais seva, mais... E com o pescador também, né? Com o pescador, você sevar demasiadamente, que é um problema que está acontecendo muito hoje, que os pescadores às vezes sem noção, vem com um balde, enorme, um saco de ração e quer cevar o lago, aí atrapalha todo mundo, não é só o peixe. Exatamente. Né? A intenção, na verdade, é a gente poder fazer com que o lago fique numa qualidade, e a gente ajuda com isso, para que a gente sempre volte, tenha essa ação, tenha essa pescaria, essa brincadeira. Aqui é um ambiente de mais de 20 anos, um ambiente familiar, um pesqueiro tradicional. A galera que quer conhecer está aqui no GC Endereço, mas vamos passar para o pessoal, dia de funcionamento e o local aqui, endereço. O Pesqueiro Pouso Alegre fica aqui em Ribeirão Pires, né, na Avenida Vereador Haroldo Alves Neves, 1190, o bairro de Ourofino. O acesso é pela rodovia Índio Tibiriçá, quilômetro 52,5. É a linha do trem ali, isso, pertinho. Funciona de domingo a domingo, todos os dias. A gente só fecha no Dia das Mães, Natal e Ano Novo. O horário qualquer? É das 7 às 5 da tarde. Das 7 às 5 da tarde, o Pesqueiro Pouso Alegre. Agradeço, então, pelo carinho aí mais uma vez. Obrigado você, obrigado a Lair pela pescaria. Isso aí, Luciano. Sempre junto, né? E misturado. É, não? Com certeza. Agora vai. E lembrando bem, pessoal. Ação garantida aqui no Pesqueiro Pouso Alegre. Se pode juntar massa boa com pesqueiro bom. Show de bola. Show tá de feito, bola. Isso é pesca show na TV. Simbora. Vamos pescar, né? Vamos pescar mais. Vamos lá. E aí, Digão, tá forte, firme aí? É pesado, hein? É. Pesca show na TV, Digão, brincando ali, ó lá. Tá na artificial brincando com a galera. Risquinho do lado. Homem do cajado, né, velho? Fisgou ali, tá tentando ver o que ele fisgou, que a puxada foi forte, hein? E aí, Digão? Fala pessoal, aqui é pesca show pra vocês, ó. Na artificial, pintado, hein? Fim de tarde. Bonito. Aqui no Pouso Alegre, Ribeirão Pires, a galera curtindo. Familiar, muito bacana. Fizemos um churrasquinho hoje bacana também. Manda um abraço pro Mimi, é o Silvano. Silvano, grande amigo ali de São Caetano.
E o homem do cajado? É nóis, é nóis. Pô, tá. Olha aqui, ó, filma aqui, ó, Luciano, ó, ó, ó. Ó o tamanho. Eita. Da fera da cachara. Olha que beleza. Deixa aí, foi passear mais, e vai passear mais. Ó. Aí, ó. Pra quem fala que o Pouso Alegre não tem uns peixes bonitos, dá uma olhada se não tem, rapaz. Ó, inverno, dá uma olhada aí. E aí, Digão, mostra pra galera aí, pessoal, essa cachara. Belo exemplar aqui do Pouso Alegre. Uma cachara linda, linda, linda. Vamos de pegar ela aqui. Na isca artificial, pessoal. Fantástico, fantástico. Pegamos traíra, pegamos carpa, pegamos tilápia, pegamos tamba, pacu. Sensacional a ação aqui no pesqueiro hoje. Vamos soltar esse bichão aqui, ó. Próxima vez que você vier, pega ele também, hein? Vamos lá, pessoal. Fim de tarde bonito, dá uma olhada, hein, Digão. É, coisa de cinema, irmão. Vamos com o máximo de cuidado aqui. É, lembrar pro pessoal aí em casa, sempre segurar assim antes de soltar, segurar pelo rabo assim, ó, tá vendo? Peixe não oxigenado. Isso aí. Tá com força já. E aí, isso é pesca-cachorro ou não é? Pesca-cachorro, pessoal. Fantástico. E aí, amigo pescador, você que tá em casa curtindo Pesca Show, direto do Pouso Alegre aqui, um pesqueiro em Ribeirão Pires, um pesqueiro da família, um pesqueiro tradicional. Tô com o nosso amigo Canu. O Canu é o grande responsável aqui por todo o cuidado com o pesqueiro, né, junto com o Milton. Canu, eu bati um papo com o Milton agora há pouco, foi bem legal também. A gente tava falando dos cuidados que tem o lago, né, que vocês estão tendo, ainda mais nessa época de inverno. Hoje mesmo, na hora que a gente chegou, você foi medir, tava... 16 segurados. Muito girado, ó. Esse é, papai. Verdade, muito difícil hoje. Né? Já tá bastante mexido, né? Mas hoje sorte, tá? Sol bateu, né? Começa a sair. E quando saiu a equipe? Sempre é bom. Né? É isso que é legal. Então a gente veio fazer uma gravação aqui hoje. Veio bater um papo. Quando chegou aqui, a gente já sabia que foi uma semana de chuva, de muito frio. E as temperaturas caíram. Mas você vê a ação, junto com a massa do cola, junto com o pesqueiro em si, é o que o Milton falou. O pesqueiro quando é bom e a massa é boa, né? Não tem como não dar ação. Inclusive, vocês também estão fazendo um trabalho de dragar, inclusive, o lodo debaixo do lago, certo, né? É, nós temos manutenção, né, do tanque. Esse tanque grande, como que limpar? Não conseguiu vaziar. Então, por isso que usa um sugador. Um sugador, sugador, certo. Então, usando jangada e mangueira comprida. Nós tiramos lodo. Fundo do tanque tem bastante lama e lodo. Certo. É porque a gente joga no ração. Isso, né? Serva demais, então forma muito lodo, então acaba causando bactéria e tirando a oxigenação da água. Certo, né? Bactéria consome oxigênio. Isso, então, se não limpar, cada vez falta de oxigênio. Certo. Peixe está sofrendo muito. E também lembrando que quando mexe nesse tipo de coisa no lago, também mexe com a ação dos peixes. Os peixes ficam mais manhosos também para sair, né? É, verdade. Só que você vê como é que tá sendo feito um trabalho e mesmo assim tem ação. Então quando o pesqueiro é bom, pode vir pro pesqueiro Pouso Alegre. Vai encontrar nosso amigo Canu aqui, né? Um pesqueiro de tradição. Lembrando o pessoal que sempre não usar alicate, tomar muito cuidado com as farpas, tirar as farpas dos anzóis, né? A fisga do anzol. Muito importante isso aí, né? Agora tá artificial, certo. Tá liberado, só que artificial, sem farpa. Sem a farpa na garateiazinha, né? Isso. É isso aí. E como que chama? Não fica perto na gente, né? Certo. Perigoso. Isso, é por causa de arremessar e machucar alguém. É. Tá certo, Canu? Certo. Obrigado, vambora. Muito obrigado. Pescar mais eu e o Canu, vamos ali e a gente já volta já. Continua. Pesca show na TV, valeu. Vambora, Canu. Pesado? É, aí. Estamos brincando, varinha de mãos, ninguém acredita. Vamos dar uma levantada na varinha aqui pro pessoal ver. Olha a varinha envergando. Olha que coisa linda. Matrinchando a linha. Fazendo festa como sempre, né? Matrinchã é espetacular. Eu sou um amante da matrinchã. Eu adoro pegar esse peixe. Na massa, Luciano? É na massa. Massa do colo até com matrinchã. Até matrinchã, meu amigo. Caramba, meu. Você que está em casa curtindo a gente aí, ó, essa modalidade a gente está tentando, né, fazer, porque é uma coisa que a gente gosta, aquela coisa do varão de mão, né, tanto de bambu quanto a profissional mesmo, para poder fazer essa pescaria, porque a emoção é muito grande. Você vê uma matrinchã, um exemplar bonito. Vale de 6 metros? Essa aqui é de 5. 5 metros? Essa é de 5 metros. Vamos tirar o peixe agora. Vai não, vai. Então o Canu vai me ajudar. Vamos lá, Canu. Esse é grande, é? É, olha lá.
Ui, maturinchã. Aí gosta muito do maturinchã. Isso na panela é gostoso, hein? Opa, aê! Agora não escapa mais, hein? Dá no balaio. É, bonito o maturinchã. Aí, ó. O maturinchã, galera que gosta aí de ver o peixe pulando, um peixe esportivo mesmo. É, como a gente fala aqui no Pesqueiro Pouso Alegre, é isso. Uma diversão, a gente tá em pleno inverno, a galera curtindo. A emoção tá total aqui hoje, muito bom. A gente fica muito contente de ver um trabalho e uma paixão pela pesca que a gente tem, né? Por isso que a gente tem no coração o Pesca Show. Isso é Pesca Show. É, na TV pra vocês aí em casa. Vamos soltar lá a matrixã, né? Que é um peixe que tem que tomar muito cuidado. Vamos lá. Um lugarzinho, melhorzinho. A galera que tá em casa assistindo a gente, obrigado pelo carinho. Pra variar de novo, não precisa falar, né, o que aconteceu, né? É. Só show, né? Tem cara que chegou tarde aí, pegou a varinha, tive que falar pra ele pegar a varinha, né? Pra poder fazer a pescaria e deu uma cachada pra ele de presente. Fazer o quê, né? Faz parte, né? Esse aqui então fica sentado o dia inteiro, você vê na filmagem, né? É isso aí. Né? Mas a gente agradece você que está em casa, obrigado carinho. Nós estamos fazendo um programa de coração para vocês. Nós três somos amantes da pesca, nós não somos profissionais. Nós queremos realmente mostrar para vocês o que a gente gosta de fazer, bater papo e aquela coisa da curtição da pescaria. Esse é o intuito do Pesca Show da TV. Digão, Pesquinho, Luciano NP, aqui de volta para vocês, pessoal. Aí, tá bom? Na próxima. Só que vamos embora, que daqui a pouco o japonês grita aí, hein, velho? O japonês, ele grita toda hora. Toda hora, né, japonês? Então, daqui a pouco ele vai gritar. Quer ver o japonês gritando aí? Gente! Bora. É hora! Pessoal, obrigado! Puxa essa página lá, hein? Tchau. E aí? Matrícia. Tá ligando. Ainda tá ligando, hein? Esqueceu, né? Esse japonês é uma figura. Grande Canu, grande Milton, obrigado pelo Pouso Alegre aí, pelo Pesqueiro, fantástico em Ribeirão Pires. Uma matéria que foi muito legal, obrigado mesmo, muito gostoso de fazer. O que a gente faz com carinho para vocês da pesca é justamente isso. Mostrar nossa diversão, o jeito que a gente acaba derrubando peixe, acaba atrapalhado, não tem jeito, né? Aquela coisa certinha. O gostoso é isso, perde peixe, conta mentira até dizer chega, né? Porque essa é a intenção do pescador em casa. Mandar um abraço pro meu amigo Wagnão. Amanhã nós estamos indo pescar chique total lá na fazenda Santa Rita, em Bragança. Tô com o meu amigo Daniel junto lá, meu companheiro da Massa do Cola. Daniel, vou fazer uma pescaria legal, gravar pra semana que vem, passar pra essa galera aqui, viu? Mandar um abraço pro Wagnão, toda a turma, Walter, o Anderson, toda a turma de lá do pesqueiro Santa Rita, da fazenda Santa Rita, em Bragança. Tamo aí amanhã. Eu e o Digão fazendo e o Danielzinho da Massa do Cola, legal? Mandar um abraço também, rapaziada. O tempo é curto, mas eu vou mandar em nome dos grupos. Legal, obrigado pela audiência mesmo, tá bom? Mandar pra aqui tem pescaria, escambo de tudo de pesca, tudo de pesca, a galera do Prazer em Pescar, a galera do Vai Quem Quer, Pesca Esportiva, a galera da equipe, obrigado pela audiência. Legal? O pessoal do Pesqueiro do Horto, obrigado, carinho aí, maior satisfação. Mandar um abraço pro meu amigo Anderson Garujá, do Pesqueiro também, obrigado aí pelo carinho e audiência, tá bom? Nossa, tem tanta. Pesca Brasil, pessoal da Pesca Brasil, a turma do Tá Malucos, da galera de Campinas, obrigado. Pessoal do Irmãos da Pesca, obrigado, carinho. Equipe Arranca Tudo, obrigado aí, valeu, viu? Também tem o pessoal da Pesca Bacana e também da Pesca em Família Brasil. E aí tem um monte de grupo, obrigado mesmo. O cara, estou muito feliz pela audiência. Mandar um abraço pro Risquinho, que tá assistindo a gente. Alô, Risquinho, um abraço para você e pra dona Gina, Gina do Gás. Alô, velho, aquele abraço, viu? Obrigado, carinho, audiência, toda a turma. Mandar um abraço pra minha família, o carinho, viu? Obrigado, o pessoal tá no litoral, meu pai, minha mãe, tá todo mundo assistindo a gente. Oh, eu mando tudo pra alguém. Beijo, família do Lu. Pra dar audiência, né? Minha pequenininha que tá vendo eu, papai. Ah, papai, papai, papai. Tá vendo o papai da TV. Um abraço, obrigado, carinho, é uma satisfação mesmo. Por vocês, pela família que eu faço de coração sempre, né? A minha esposa, o carinho, sempre com a gente. Essa é companheira mesmo, essa deixa pescar. Beijo, gatona. Essa deixa pescar. Sempre linda, né? Ela fala, não, eu sou parceiro, você vai pescar. Tem mulher que não deixa pescar. Ela é boazinha, papai, né? Tem um monte de amigo meu que tá assistindo o programa, mas mulher não deixa pescar. Agora tem muita mulher que é pescadora, melhor que o marido. É mesmo. A Ingrid. Ingrid, arrasou. A Ingrid vai me ensinar, então. Então, a Ingrid foi pescar comigo. Uma vez eu levei ela dentro do Rio Grande. Cara, juro por Deus, ela pegou mais de 60 corvinas e não pegava nada. Eu nunca vi igual. É uma sorte, cara.
né? Andressa, vamos voltar com a nossa amiga Andressa. Você tá mandando beijinho? Pode mandar. Tem alguns fãs que estão nos assistindo agora. A Mônica de Jesus está em Sergipe. Olha lá. Beijo pra Mônica, pro Edmir que está em Minas. O Reginaldo, que estava em Vitória da Conquista, Bahia. Ah, o Edenilson também de Jesus está ligadinho. O Ivo também está ligadinho. Melquisedeque em Umarizal, Rio Grande do Norte também. Super beijo. O Brasil inteiro vendo a gente, o mundo inteiro vendo a gente aqui pela Web TV, pela TVR, o Pés Cachorro na TV. A gente fica contente. A Andressa é fantástica. E a turma todo curtindo, um fã-clube legal demais. Agora é o seguinte, não pode faltar de jeito nenhum um modão, né? Ah, você quer um modão? Ah, modão a gente tem que cantar, né? Não, você que manda. A gente tem que cantar. O que, que vai sair de modão? Vamos ver. Vamos mandar um telefone mudo? Ó, pronto. Então, vamos. Eu vou até fazer uma sombrinha aqui. Aô, companheiro! Rapaz do céu, olha aqui, ó. É um pé de frango e a pilha, uma vida gostosa. É gostoso demais matar a saudade de cantar uns modão. Falando em modão, aí eu vou ter que pedir. Eu só quero te dizer que você gravou aqui um pedacinho dela. Do Joel Marcos, um beijo pro Joel. Vamos fazer um pedacinho, você também gravou. Não, essa aqui eu gravei na época que tinha uma outra dupla, era fantástica. É, música linda demais, marcou época. Vamos lá. Feche a boca devagar. Eu não quero ver você sair. Yeah.
Andressa, o repertório, tudo isso com cuidado, a gente tem uma produtora, sim, sempre que cuida da gente, você é uma pessoa que tem uma administração de carreira, mais uma vez o telefone para o pessoal quiser contratar você. DDD11, telefone do escritório é o 20-41-3977, Ita Produções e Eventos, telefone mais uma vez, DDD11-20-41-3977, também pode acessar o nosso site, tem todas as informações lá, tem o nosso CD que dá para você baixar, inclusive. AndressaOficial.com.br. Andressa com Z. Isso, legal. Um beijão pro Cláudio da Cruz, meu empresário, que é Produções e Eventos, toda a equipe, ó, um beijão para vocês. Parabéns, obrigada Cláudio, sempre. Acreditar nessa minha Cláudio amiga, é tendo tempo, ver essa minha amiga, isso é uma amiga mesmo, de coração, viu? Demais a conta. Beijo, Claudião, santista da melhor qualidade. Seguinte, como tá de agenda de show? Agora tá em estúdio gravando o 13º. O 13º CD vem aí. Então, a partir de agosto, a gente começa com a nova turnê, né? Pé na Estrada com a Andressa, novo show, novo tudo. Uma Andressa nova, com músicas lindíssimas, canções maravilhosas. Tem regravação no meio disso? Tem uma regravação linda das Galvão, Pedacinhos. Conhece essa? Duvido você fazer. Olha, você Pedacinhos. Vamos lascar todo mundo, hein? Eu sinto que chegou a hora de uma decisão. Preciso sair do corpo de te esperar. Quem vem cobrando esse momento é o meu coração. Não dá mais pra passar as noites sem te abraçar. Te ver ao meu lado, sentar-me à mesa com você, tomar café de amarão. Não dá mais pra te ver partir. Marcelo Melo tá lá no Goiás assistindo a gente. Tem Marcelo Melo no CD também. Tá assistindo a gente, Marcelo, toda a Vivi. Marcelão, beijo, Vivi. A Vivi, esposa dele, toda a turma, obrigado, carinho. Toda a turma, obrigado, meu. Fátima Leão, beijo pra você, tem obrigado, música carinho. Tem música Fátima Leão também. Toda a turma, Valéria Leão, minha amiga, minha querida. Arrasando, Valéria. Nossa, Vinícius como produtor fidel, tá toda a turma, né? Não pode faltar, né? Gente, gente, a gente, poxa, passa tão rápido o programa, não acredito. Passa rápido demais o programa. Deixa eu mandar um abraço mais uma vez, carinho. Obrigado, o nosso apoio é muito importante sempre, as pessoas que acreditam no nosso sonho, no nosso trabalho, naquela força de vontade. Um abraço especial a toda a família da Dona Rô Churrascaria em São Caetano, rua Niterói, número 30, no centro de São Caetano, tá? Domingo agora vai ter o Tirim fazendo um super som legal, meu amigo Tirim, Luiz Tirim, vai estar lá fazendo voz de violão, MPB, rock, um pouquinho de tudo que ele gosta, chique, bacana, Raul Seixas, que ele canta fantasticamente. Então, toca Raul, né? Não pode faltar, né? Então ele vai estar lá domingo, rua Niterói, número 30, Churrascaria Dona Rô, tá bom? Centro de São Caetano do Sul. Se você precisar de informações ou reservas, 4221-5157. 4221-5157. Também meu amigo Silvano do Espetinho Mini, de São Caetano do Sul, na rua Visconde de Alma, 219, no bairro Oswaldo Cruz, 4232-7742. Liga lá que ele vai fazer a tua festa.
O Speed Mimi é isso mesmo, tem show, tem tudo, tem um kit de festa pronto que eles vão e levam até você. Se tiver no meio da coisa, tá acabando o negócio aí que você correndo, não, liga pro Mimi, 4232-774201 de São Paulo. Legal? É, mandar mais um abraço pro meu amigo Diego. Diego, obrigado, a rapaziada da Casa de Pesca Tilápia, no Riacho Grande, na rua Rio Acima, 314, que está sorteando esse kit da Albatroz, varinha e molinete, chique total mesmo. Sai aqui, ó, minha filha, se quiser uma briga, Nutella, é uma briga, você sabe, né, do que eu tô falando. Vai cair dentro do lago, minha filha. Vai fazer que nem o Digão, vai cair dentro do lago. Então, eu vou falar pra você, bom demais. Obrigado, carinho da audiência. Todas as quartas-feiras a gente está às 19 horas aqui pela TVR, pela Web TV, do Jornal ABC Repórter. É, obrigado de coração, mais uma vez a Deus em primeiro lugar, pela essa oportunidade de estar voltando à televisão. A gente sempre teve um pouquinho escondidinho, mas a gente está de volta com a carreira de Ingrid Luz e Luciana, minha parceira em todos os momentos. Obrigado de coração, minha esposa, minha família, a todos os meus familiares, por acreditar sempre. Me dá todo o valor possível para mim continuar sonhando, né? Porque isso é muito importante, né? Com certeza, não disse tudo. Andressa, eu não tenho palavras, eu quero agradecer a teu produtor Vinícius, a todo o teu escritório, teus músicos, o carinho do Flávio, do Alemão, obrigado mesmo, obrigado, viu? É, a tua presença aqui abrilhantou demais o programa. Obrigada, Lu. Obrigada. Eu agradeço. Deus te abençoe. Por ser convidada, assim, você é da primeira, nossa, né? Estreando com você aqui. Obrigado. Nós vamos marcar nossa pesca no lar. Ah, por favor, passar a vergonha, mas tudo bem. Vambora. Né? Tá certo? Obrigado, vamos carinho sim. Mesmo. Um beijo pra vocês, valeu? Todos. Obrigadão. Obrigado a todos, Lu. Vocês. Obrigado. É o seguinte, hein, meu amigo. Valeu. Amanhã nós estamos lá no Pesqueiro Santa Rita, em Bragança Paulista. Eu, Digão. E tá meu amigo Danielzinho também lá da Massa do Colar em Bragança. Alô, Bragança Paulista, tá me chegando. É peixe na linha. Valeu, nós que tá. Beijo, gente, um abraço, obrigada. Até semana que vem. Tchau, tchau. Valeu.